bom, bom descanso. Esse lá na frente, tá no Beto Bateria. Beleza. A pessoa começa em casa assim, já aluga um ponto melhorzinho, né? É, ali é residência, não é? É. Parece que é residência, não é? Parece que é residência, só, ali. Só tem uma arinha ali que ela aproveitou na calçada ali pra botar as mesinhas. Começa assim, meu amigo, daqui a pouco já abre, já pega um pontinho mais bacana assim, ó, já começa a atender o povo e aí começa, e aí vai. Hoje em dia, pra pessoa ganhar dinheiro, meu amigo, não tem outra palavra a não ser querer trabalhar mesmo. Entendeu? Tem que correr atrás. Tem que correr atrás, meu irmão. E o ramo essencial, cara, ele é inevitável. Entendeu? Não ter giro, por exemplo, a situação de restaurante, mercado, é algo que você tem que se alimentar todo dia, entendeu? Não é como talvez uma coisa que não seja urgente, entendeu? É algo que gira, pode ser que a pessoa não vai comer tanto, não vai todo dia, mas dá giro, né, cara? Beto Bateria, tu mora por aqui perto, é? Ah, naquela casa ali, do Fred. Ah, sim. Pois é, eu moro nessa esquina de baixo ali, do lado da autoelétrica Garra ali, ó. Bem naquele poste do lado esquerdo ali. Sim. Tem um Passatinho branco na frente lá, na garagem. Falou, irmão. Obrigado. Até mais. Beleza.
hora dessa que economiza tudo, né? Não tem hora. Nossa, eu tô muito mal pra hoje na compra. Vai dando hora dessa. Nossa senhora. Ficou rebaqueando. E a gente sai desse clima aqui, vai lá pro Rondonópolis, parece que dá um mal-estar, sabe? Parece que cansa mais ainda. Eu não sei, a gente que não é acostumado, que eu venho do Paraná é frio, né? Sim. A gente chega lá, parece que o calor. Nossa, corre, gente. Sei lá. Toda vez que eu vou, eu chego passando mal. É, toda vez que eu vou também, eu chego baqueado, cansado de novo. Por hoje chega, por hoje, só encostar na garagem, só amanhã cedo agora, graças a Deus, misericórdia. Tem que ir ainda 10 horas da noite, eu Deus tô morto. Obrigada, viu? Tchau, bom descanso. Bom descanso pra você também. Até amanhã. Como eu tava dizendo, olha só, isso aqui. Eu vou mostrar pra vocês isso aqui. O que vocês me falam disso daqui? Vocês acham que é correto isso aqui, ó? Botaram uns cones aqui, o pessoal, pra trabalhar. E aqui é meio que uma rua, é meio que fizeram uma pista aqui de moto aqui no meio. Isso aqui será que não atrapalha, não? E eu digo, será que não tinha que ser fechada a rua pra essa galera trabalhar aqui, ó? Bom, eu acho que tinha que ter... Eu acho que aqui, ó, eles poderiam ter uma licença da prefeitura e fechar a rua aqui, ó, pra ninguém ter acesso. Eu mesmo entro aqui de surpresa, fico achando ruim comigo mesmo, porque se eu pudesse, se eu soubesse que eles estivessem aí, eu já ia cortar outra rua. Por mais que aqui é rota, mas é que sempre quando eu passo, eles não estão fazendo a rua. Perto do esquema.